Ô turminha, então chegou os tamborzão, ó, pra fazer a churrasqueira do motorhome do Richard. Aqui eu tava com umas dúvidas, já era pra mim ter, já tá começando a fazer isso aqui, pra você tirar algumas dúvidas antes. Aí eu falei com o Cleiton que o lá de Itu, né, que o motorhome tá lá, eu precisava de uma medida de lanterna a lanterna pra mim poder fazer essa churrasqueira, de um tamanho que não interferisse em lanterna, em placa de veículo, nada disso. A tampa para abrir o motor, porque o motor desse motorhome é na traseira. Então eu conversei com ele, ele falou para mim que tem 1,70 m de largura lá. É muita coisa, então tá sobrando espaço para mim fazer isso aqui. A movimentação ali da tampa do motor, da manutenção, a placa não vai interferir, a churrasqueira não vai interferir na visão da placa. Para fazer a manutenção no motor, isso aqui vai ser articulado, então ele vai virar ou de repente puxar, ele vai fazer o suporte lá. Só que para ele fazer esse suporte, eu tenho que desenrolar essa parte aqui primeiro, porque daí o que que eu faço? Eu passo todas as medidas para ele lá, ele vai fazer o suporte. Que eu tava conversando com o Juninho, que o Juninho trabalha com o Richard, ele que trouxe os barril para mim. Aí nós conversamos com o Richard também. Eu tenho aquela minha churrasqueirona Mad Max, que vocês já viram, né, que eu fiz aí. Quem não viu é esse vídeo aqui. É uma Bafo Mad Max, que eu vou fazer nesse tambor. Essa churrasqueira vai funcionar assim. Vai ser uma churrasqueira normal, aberta, com as prateleiras para os espetos, e uma Bafo. Então, vai ser duas grudadas uma na outra, essa separada com a tampinha Bafo, igual a minha Mad Max mesmo. Uma chaminézinha aqui. E beleza pura. Então nós estávamos em dúvida do comprimento deles aqui, ó. A gente tinha calculado 1,40 m. Então eu vou começar a fazer isso aqui. Eu vou, já vou repartir nos pedaços, emendando tudo, e já vou deixar ela alinhada, pronta no tamanho certo, para poder passar essas referências pro Cleiton lá de Itu, tá bom? Então vamos botar para quebrar. Ô turminha, e outra coisa, vocês já viram, já começando ligeiro o negócio aqui, mas eu preciso manter um cronograma para tudo funcionar direitinho. Porque quando o Richard vir com o motorhome aqui, eu tenho que resolver tudo rápido para ele, para liberar ele, para ele ir embora com o motorhome. O motorhome não vai pousar aqui, então tem que fazer tudo no dia. Eu deixo tudo preparado, o suporte do guincho, a talha elétrica, churrasqueira, tudo pronto. Quando vir, o suporte vai estar pronto na traseira do ônibus. Eu só vou soldar a churrasqueira no suporte. Tá certo? Então eu tenho que ir mantendo já esse cronograma para tudo dar certo, né? E o volantão daqui, eu ainda estou pensando como que vai ser o miolo. E o motorzão, eu prometo que amanhã eu vou ligar ele para vocês verem, porque eu também estou louco de curiosidade para ver isso aqui funcionando. Só que eu ainda não tenho a bateria, então eu encosto a caminhonetona aqui, ponho um pouco de óleo diesel lá na garrafa de Coca-Cola mesmo, e pau, e nós liga o bichão para todo mundo ver que tropeia que vai acontecer aqui, né? Porque pra mim também é uma novidade, eu não sei como é que é o ronco disso. Você vai fazer barulho ou você vai pegar fogo? É porque é um motor a diesel, né? O motor a gasolina, você tem na memória todos os roncos de qualquer tipo de motor, né? Você, só de olhar você fala, só, quer dizer, não é que você fala, você pensa, você já viu aquele ronco, né? Agora um motor a diesel com cano direto assim, eu não sei como é que é. Mas nós vamos ver junto, amanhã, se Deus quiser. Então vamos lá, vamos botar pra quebrar.
Turminha, vocês viram a engenhoca aqui, ó? Já começou o vídeo, já o bicho pegando, né? Aqui é o tal negócio, a gente fica examinando como fazer o serviço da melhor forma possível. A gente corta aquilo ali com o disquinho, põe na lixadeira e corta com o disquinho. Mas como é que você consegue cortar aquilo retinho? Não é fácil, dá pra cortar, mas não é fácil. Discutindo eu com o Leandrinho ali, ele falou: pai, por que que você não pega a frente do tambor, prende no torno e vai virando devagarzinho com o corte plasma, você corta? Porque uma vez a gente cortou umas rodas de caminhão antiga, que é só o aro. Vou ver se eu acho esse vídeo, eu vou deixar aqui para vocês verem, ó. Se eu não me engano, tem até uma playlist disso daí, que foi uma roda larga que eu acabei cortando e fizemos uma engenhoca com rolamento. É um vídeo bem legal, eu aconselho vocês a assistir, que é um vídeo bem legal. Até eu mesmo de vez em quando assisto esse vídeo, tanto que eu gosto. Que foi feito com o corte plasma também, o mesmo sistema, só que não foi feito no torno, foi feito na bancada. Então, ó, olha que simples. O barril tá tudo amassado. O que que acontece? Fiz uma haste bem longa com a madeira. O balanço do barril eu controlava aqui, porque ele ia dando uma oscilaçãozinha aqui. Eu achei que ele ficou até reto demais quando eu prendi aqui, porque eu achei que ele ia virar muito torto. Até nem acreditava que ia dar certo. Mas eu tenho que dar os parabéns pro Leandrinho, que a ideia, toda essa ideia aqui foi dele. Tá certo? Então aqui a gente já resolveu. Vamos emendar ele agora para ver como que a gente vai abrir o ovo de Páscoa, né? Cortar ele, no caso, nesse sentido, para abrir. Então vamos emendar ele agora. Então, ó, o corte ficou perfeito. Aqui, ó, esse que eu quero que vocês vejam é isso daqui. Tá vendo essa boquinha aberta aqui, ó? Aqui que uma chapa remontou em cima da outra. Como eu vou usar meio barril só, esses barril provavelmente é uma marca, é um fabricante diferente do outro. Por isso que deu essa diferença. O diâmetro do de cima é um pouco menor que o diâmetro do de baixo. Então, o que que eu fiz? Eu deixei aqui tudo igual, é pouca diferença, é até um pouco de frescura, é só uma churrasqueira, né? Mas já estava na mão, já ia soldar mesmo, então eu corrigi esse lado que vai ficar soldado e deixei sobrando o material no lado da tampa que eu vou cortar fora. Eu não vou usar a parte de cima, então ela vai ficar só a bacia de baixo, só a parte de baixo. Então por isso que eu fiz desse jeito aqui. Agora eu vou ver como que eu vou fazer para separar os dois lados. Provavelmente vai ser com o corte plasma mesmo. Aqui eu não sei ainda, mas eu vou dar uma quebrada de cabeça aí com o Leandrinho aqui e daqui a pouco nós já começa a cortar isso aqui. Ó, zoiômetro laser é aqui, ó. Olhando assim também, ó, tá certo? Chique no último, é aqui mesmo. Então vai preparando as coisas pro pai aqui, filho.
mesmo, então vocês viram aí que trabalhão que deu, né? Mas ficou chique, ó. Corte bem retinho, depois eu dou um acabamento com a lixadeira aqui, tiro todas essas rebarbas. Perfeito. Essa churrasqueira vai ter prateleira, né? Prateleirinha para pôr os espeto e grelha, espeto, né? Então eu vou fazer 4 pés e 2 prateleiras. Mais ou menos 12 centímetros, 12, 15, é o normal de uma churrasqueira, né? Vai que, vamos supor, quer assar bem rápido, põe aqui embaixo. É médio no meio. Vamos supor, já está assado só para ficar quentinho, põe aqui em cima, só para pegar o calor, né? Então é 3, né? Aqui a base é 1, aqui é o meio e aqui é a parte de cima, né? É porque a gente não sabe, né? Às vezes o povo não tá bom para comer, começa a sobrar carne e vai colocando aqui em cima. Não é o seu caso, né? É, no meu caso. Que nunca não tá bom para comer. Não, mas não é que não sobra, gente. Não desperdiça também, né? Coloca só a quantia que vai comer. Vai encher tudo. Não, mas você sempre tá bom para comer. É, graças a Deus. É, na caminhada, como é que anda? É, esse fim de semana nós não fomos, né? Não, mas daí no domingo que vem, né? Anda 20 quilômetros. Não, anda cedo e de tarde pra compensar, né, a falha. 10 quilômetros só, nós anda 20. Tá bom. Ô, turminha, agora é o seguinte, ó. Essa vai ser a bafo, igual a minha Mad Max lá. Então, eu vou cortar aqui, separar ela na medida certa, porque ela tem que ter a tampa, né? No caso, esse é o barril mais bonito, que é o que está menos amassado, é esse aqui. Então eu separei esse para fazer o bafo. Vou fazer igual a minha. Oi. Ó, o buzina brabo aí. Ó. Vou fazer igual a minha. Essa aqui é uma churrasqueirona caipira, normal. É só joga o carvão aqui para os espetos. Essa é um bafo que vai ser conjugada com essa, né? Então vai ficar uma churrasqueirona grande, sem frescura. O próprio Richard falou: Leandro, faça uma churrasqueirona que asse carne, não precisa de frescura. Aí ele viu a minha, ele adorou, então faço uma igual, encosto aqui. O suporte vai vir pronto de lá, eu já falei no começo do vídeo, né? Vai vir pronto, então quando o motorhome vir, eu só encaixo e soldo ela. Vou fixar ela no suporte do motorhome. Eu vou parar esse vídeo agora, turminha, porque agora eu vou comprar o material para fazer as prateleiras, a dobradiça que vai aqui, a chaminé é o próprio cano de inox que sobrou do escapamentão da Brasília Frankenstein, faço uma tampinha, um cabinho de madeira e show de bola. E já deixo prontinho e já passo as medidas. Mas não, vocês não se preocupam não, que eu prometi que amanhã é o vídeo da Brasiliona funcionando. Pode ficar tranquilo que amanhã vocês vão ver ela roncando, tá bom? Então eu vou parando por aqui. Vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @LeandroTorneiro, segue eu lá. E quem gostou, dá um like aí, se inscreve no canal e beleza pura. Fica todo mundo com Deus aí. Valeu.